Estamos de volta aqui no Líder Piauí e ao meu lado, conversando aqui com o Ellen Gera, superintendente da Secretaria de Educação do Estado do Piauí. Ellen, nós saímos, fomos para a Roda da Vida. Você preencheu a sua Roda da Vida e nos trouxe alguns resultados aqui com o objetivo de refletirmos sobre algumas questões. Por exemplo, família e relacionamentos. Você deu nota 10, nota máxima. Isso significa que você está num ponto dessas áreas da tua vida, muito bem, satisfeito, feliz. Né? É, na verdade, assim, em relação à família, realmente a importância que a família tem, na verdade, também sou casado. Sim. E tenho muita satisfação com a minha família que eu já formei hoje, além da que eu nasci. Na verdade, a nota 10 está na importância que isso tem para mim. Perfeito. De nada adianta nada do lado profissional ou financeiro ou de reconhecimento externo se não for para trazer benefícios, se não for para fazer a minha família viver bem. Então, ali está mais representando, de fato, a importância que a família tem para mim. A importância que ela tem para você. Porque de importância, ela está acima de qualquer coisa. Tá, é para ela que eu vivo. Bom, aí relacionamentos, você também deu nota 10. É, relacionamentos sou satisfeito, de fato. Eu tenho boas pessoas ao meu lado, eu não faço nada sozinho. O serviço público, é impossível você fazer alguma coisa sozinho. O governador não consegue fazer, a secretária de Estado da Educação, a quem eu devo muito, a secretária Regiane Dias, uma pessoa que também me ajudou muito nesse momento, de certa forma ela tem deixado a gente criar projetos e tem cooperado muito, trabalhado muito comigo nisso, então para mim é uma pessoa também muito importante. Mas junto dos nossos próprios grupos dentro da equipe, os relacionamentos pessoais também ajudam bastante. Sem dúvida. A nota mínima que você deu foi na área de entretenimento e lazer. Deu nota 5. É verdade. Aqui onde eu acho... Tá deixando a desejar nessa área. Eu acho que aí foi onde pagou muito. Eu acho que a família também pagou muita conta, mas entretenimento e lazer eu tenho... Cadê o violão? Cadê violão, a música? É isso que eu ia dizer. Eu, inclusive, na época da adolescência, escrevia música e tinha banda de rock. Hoje em dia, eles estão, de certa forma, empoeirados. Eu tenho que tirar do bag a guitarra, plugar de novo na caixinha e fazer um som. Eles estão tão em débito com lazer e com entretenimento. Tenho que voltar a praticar esporte também. Pronto. Se eu estivesse aqui fazendo uma sessão de coach com você, eu ia te perguntar qual seria a área, que nós consideramos a área de alavancagem, a qual você daria prioridade para atuar efetivamente nesse momento, que porventura viesse ajudar as outras áreas também a serem trabalhadas. Qual seria a área que te daria mais prazer em resolver logo essa questão dessa nota? Dessa nota... Bom, eu acho que até a parte do lazer, eu preciso encontrar alguma forma, porque o lazer também interfere na família. Sim. Porque se você está com um entretenimento e lazer, como eu sou uma pessoa que vivo dentro da minha família, eu não sou uma pessoa de grandes baladas. Claro. Eu sou bastante família, para falar sim, a verdade. Sim. Então isso, a parte de entretenimento e lazer, acaba também ajudando a parte da família. Trazer a família. E isso acaba também cooperando com outras áreas, porque você acaba sendo uma pessoa muito mais relaxada, isso vai trazendo inspiração, vai te dando mais energia e vai te dando muito mais felicidade no próprio trabalho. Eu sugiro então que você use isso. A tecnologia até para cuidar dessa... É verdade, mas eu acho que eu tenho aí também a parte de desenvolvimento pessoal também, eu acho que a gente tem que trabalhar, inclusive... Estou aí imaginando fazer alguns cursos, enfim, eu não paro, eu gosto de estudar. Esse negócio de estudar não é ruim não, tem gente que diz que é ruim, mas o resultado é muito bom, compensa. Aprender é muito bom. É, exatamente. E não é um fardo. É a forma com que você lida com essa questão de estudar é que pode se tornar um fardo ou não. É, muitas vezes você imagina o estudo metódico apenas para aprender fórmulas, para responder questões, aí realmente aquilo fica chato, porque fica sem sentido. Sem dúvida. Tudo que você não consegue trazer para um sentido para você, acaba de fato perdendo, de certa forma, o prazer de você fazer. Mas se você... Isso é uma coisa que eu tenho, que eu tento, enfim, de alguma forma eu consigo, é colocar... O objetivo do que eu estou fazendo num status maior dentro do próprio caminhar. E isso vai te dando energia. Então, por exemplo, eu estou finalizando agora o mestrado. Sim. Bastante duro. Sim. A família, já tenho família. Não sou mais um menino de 20 anos, 22 anos saindo da universidade. Já tenho família, dois filhos, esposa, a própria... Toda a família gira em torno, trabalho, vários... Nesse momento, realmente, eu estou em termo profissional... realizando várias coisas interessantes e junto com isso um mestrado, então ali, mas se você coloca o objetivo lá na frente, você vai tendo forças e vai caminhando e encontrando prazer nisso. Diante do que você nos colocou como sendo a tua história, eu identifiquei algumas questões fundamentais que talvez seja importante para o nosso telespectador
A base da família para você é muito importante. Né? Verdade. A questão dos relacionamentos também são importantes, que acaba sendo uma coisa junto ou complementando isso. A outra. Né? Tá tudo junto. Eu vou te fazer algumas perguntas com relação a isso, eu quero que você me responda sem pensar muito. Uhum. Tá certo? Imagina você num grupo de amigos, o que te faria se afastar desses amigos? Pessoas que criam atritos o tempo todo. Você foge do atrito. Eu não gosto. Essas são pessoas que a gente está num grupo, as pessoas são diferentes. Sim. E quando... Ok, isso é natural. Mas às vezes dentro de um grupo você tem pessoas que conseguem criar situações constrangedoras. Certo. Isso então, faria você se afastar do grupo? Eu não gosto de... E o que, que faria você voltar a frequentar esse grupo? Justamente a harmonia. A harmonia. Mesmo que essas pessoas estivessem também no grupo, você voltaria. A harmonia. Sem problema nenhum. O que, que faria você sair novamente? Exatamente o que me faria sair pela primeira vez. Realmente. Se tivesse atritos novamente, você sairia. Não é a questão do atrito em Sim. si. O atrito ele acontece nos relacionamentos. Claro. Isso é inevitável. Claro. Porque a gente pensa diferente, tem experiências diferentes, situações diferentes. Às vezes você tem rodas de amigos ou de trabalho de níveis diferentes, financeiro, social, enfim, culturais. Mas existem pessoas que provocam Sim. a situação de atrito. Sim. Que às vezes o atrito nasce, numa discussão, do momento, mas isso é natural. E às vezes é saudável, né? É saudável. Acaba contribuindo com a evolução do grupo. Isso, e você enriquece. Sim, sem sombra de dúvida. Um grupo que não discute, que não tem diferença, não vai evoluir, vai ficar parado, estagnado. Vai ficar parado. O problema é que você tem, de fato, pessoas que criam constrangimento, criam atrito, e normalmente isso é uma coisa que, quando é muito de propósito, aí eu já não... consigo. Você já não consegue estar fazendo parte. Isso também está dentro da tua família? Dentro da família. E na família também eu meio que sou um juiz apaziguador quando acontece o atrito. Você acaba reunindo todo mundo. Eu tento. Todos nós temos uma escala de valores. Né? Esses valores, e o que eu acabei de... com essas perguntas que eu te fiz, foi encontrar um valor essencial seu. A questão da paz, da harmonia. Isso talvez norteie qualquer questão da tua vida. No trabalho, essa harmonia, porque você lida com problemas, né? E muitos problemas. Problemas que, inclusive, que muitas vezes a solução não está apenas na sua mão. Com certeza. Como é que você consegue aliar a questão da necessidade de harmonia que você busca a todo custo e com esse tipo de problema no seu trabalho? Como é que você consegue aliar essas duas coisas? É interessante porque, de fato, a harmonia dentro de uma equipe, ela é algo, assim, a meu ver, essencial. Uma equipe que está de forma, que não está harmoniosamente convivendo, ela vai ter problemas. Porque Sim. você vai ter alguém puxando para um lado, alguém para o outro, alguém que vem na sua sala querendo comentar uma situação que vai respingar em outro, e aí gera um clima, às vezes, Sim. de fofoca, às vezes de pequenas intrigas. Isso vai caminhando e no final você tem uma equipe completamente complicada de você fazer estar unida. Hoje, se você conseguir manter uma equipe unida, você consegue realizar grandes feitos. Como você faz isso? Acho que conversando. Conversando. Conversando e entendendo que as pessoas são diferentes. Se as pessoas estão ali naquele grupo, você tem que trabalhar como se você estivesse em qualquer lugar, porque você tem uma missão a cumprir. Perfeito. Então a missão tem que ser cumprida, seja no público, no privado, no filantrópico, enfim, numa ONG. A missão, ela existe. Então Sim. o importante é que todos entendam que a missão existe. E que se você está ali, é porque essa missão existe, é porque existe uma visão para essa equipe, que é importante ter uma visão. Qual é a visão da equipe? O que você está enxergando? Você sai de casa para trabalhar, para bater o ponto e ficar circulando dentro da sala e ficar procurando a hora de ir para casa? Então você não está no lugar errado. Você está indo trabalhar porque você tem uma missão a cumprir. Você tem um dever a fazer. Sim. Você tem direitos também, logicamente. Enfim. Sem dúvida. Mas ali tem uma responsabilidade muito grande. E quando você consegue ser honesto com o seu tempo dentro de uma empresa, seja privada, seja pública, eu tenho certeza que você vai realizar o que tem que ser feito. Porque embora as pessoas tenham diferenças de níveis culturais, de saberes, enfim, mas as pessoas sempre têm alguma coisa a agregar dentro de uma equipe. Eu tive, durante todo esse tempo do serviço público, estive como coordenador ainda na extinta CEID, na época, inclusive, a coordenadora era a própria secretária, a deputada Ejane Dias, hoje. Depois eu fui para a Fazenda, fiquei 10 anos lá como gerente do Departamento de Tecnologia da Secretaria da Fazenda. Na minha situação, eu tinha que gerenciar pessoas de mesmo nível que eu. Então, era Sim. analista gerenciando analista, vamos dizer assim, de sistema. Então, gerenciar os seus pares é realmente seus pares um desafio. Não é fácil. Enfim, você tem que, de fato, trabalhar
de forma harmoniosa, não é fácil. E hoje eu estou na Secretaria de Educação, hoje como superintendente de um setor, mas esses nomes de coordenador, gerente, superintendente, eles pouco importam. Sim. Você tem que enxergar qual é a sua missão estando ali. Ah, a superintendência tem essa missão? Então vamos fazer a missão acontecer. Se essa missão consegue ser transmitida e compartilhada com todos da equipe, vai funcionar. E se pequenos atritos você vai conseguindo evitar que aconteça e faça todo mundo trabalhar junto, vai dar certo. E eu sempre acredito que vai dar certo. Hoje você é gestor de quantas pessoas? Hoje eu tenho um grupo dentro da secretaria com cerca de 15 a 20 pessoas ali dentro do departamento. Diretamente com você. Ligado, mas no interior do estado você vai entrando para dentro das gerências regionais, que nós temos 21 gerências regionais, então em cada uma dessas gerências mais 21 pessoas. Quando você vem para o nosso estúdio de TV, nós devemos ter de cerca de 30 pessoas trabalhando com mais professores. Quando você entra nas escolas, nós temos aí mais de 300 professores mediadores, coordenadores, diretores, enfim, então é um grupo são realmente muito grande, e isso a gente não faz de forma de chefe. Tua fala, uma coisa me chamou bastante a atenção. É bom que a gente traga aqui a consciência dessa sua fala. Você disse que não se via na Secretaria de Educação. Você nem se imaginava na Secretaria de Educação e você está hoje. É verdade. Num cargo dentro da Secretaria de Educação. Como é que você vê isso? Isso sempre aconteceu na tua vida? As coisas chegaram, as oportunidades apareceram na tua frente sem você planejar, sem você desejar, almejar? Como é que você vê isso? Realmente olhando, fazendo, observando aqui para trás, você vai analisando, e é interessante como as oportunidades, elas aparecem. Sim. Mas você, quando essas oportunidades aparecem? Normalmente quando você está fazendo alguma coisa. Então, quando você está parado, quando você está na inércia, estagnado, normalmente parece que a sorte não vem. Mas é porque provavelmente você não está, talvez, trabalhando e ajudando com que o universo conspire um pouco ao seu... Essa coisa de você. Sorte, para mim, é algo muito interessante, porque eu, na verdade, eu tenho uma crença com relação a essa coisa de sorte. E sorte é quando você se prepara ou está preparado para aproveitar essas oportunidades que aparecem. Isso, né? Inclusive muita não. Gente escuta sorte e acha que vai cair do céu, uma coisa não, vai ser escolhido e pronto. Para mim isso não existe. É como você querer ganhar na Mega Sena sem jogar. Mas em relação a cargos, essas coisas, na verdade tem uma... Eu não me envaideço muito dessas coisas. Claro. Eu posso estar hoje como superintendente, amanhã eu não vou estar. Eu vou ser analista sênior do Estado, vou ser pai do Emanuel, da Laura, marido da Andréa, filho da Dona Judite. Eu sou essa pessoa aqui. Sim. Hoje a minha missão é essa. E eu reconheço essa missão. Amanhã o Estado provavelmente vai me colocar em outra missão. E eu vou cumprir da mesma forma com que eu cumpro essa. Tentando, de toda forma, fazer valer com a mesma vontade. E é que essa... Bom, Rogério, eu fico feliz, fico satisfeito de poder aqui mostrar para o nosso telespectador a tua história. E é importante isso, porque as pessoas que estão nos assistindo do outro lado, às vezes estão em casa, não sabem o que fazer para poder alcançar isso, ou nem imagina que é possível, né? É possível. É capaz. É possível. É possível. Eu sou uma pessoa simples, eu não tenho nada demais. Está aqui, está nos teus olhos isso. Eu sou simples, eu vivo, eu estudei, fiz uma boa base na escola, isso eu reconheço, com toda a ajuda da família, pai, claro. Mãe, estudei, não me furtei de estudar. Claro. Peguei esse puxãozinho de orelha da saudosa madre Juliana, a quem agradeço muito, a base da matemática que eu tenho hoje, mas uma pessoa sempre comum. E dentro do governo, trabalhei e continuo trabalhando, mas não para ser reconhecido ou para ser As destacado. As coisas vão acontecendo naturalmente. Isso, é isso. Muito bom. Ellen, para encerrar, eu quero aqui te dar um presente, tá? Meu novo livro, o livro ao qual eu escrevi, dentro do que eu considero o que eu faço de melhor, que é um treinamento chamado DL. Eu tive a oportunidade de, através das vivências trabalhadas dentro do DL, nós termos tido aí a oportunidade de colocar no livro coisas interessantes vividas dentro desses treinamentos. Né? E o livro, Meu Guru, eu vou te dar aqui de presente, é o meu novo livro, está aí à disposição do telespectador nas principais livrarias, através dos sites das livrarias. Meu Guru, espero que você tenha aí um... Agradeço demais. Inclusive, eu acho bastante interessante até o nome do programa, porque o nome não é Chefe Piauí, o nome é Líder Piauí. Líder Piauí. E eu acho que a gente precisa de líderes. Líderes é quase um clichê, mas, de fato, hoje, dentro do próprio serviço público ou na iniciativa privada, um líder,
ele consegue agregar muito mais valores e consegue fazer com que pessoas que normalmente são tidas como humildes e até sem muito potencial, façam coisas brilhantes. É fácil trabalhar com heróis. É fácil colocar o Messi, o Neymar para jogar, esse pessoal todo. Mas quando você consegue pegar aquele cidadão comum do dia a dia e faz com que ele produza, ele fique satisfeito de estar fazendo aquilo, eu acho que você pode aí ficar feliz. Eu, nesse ponto, eu sou muito feliz com a equipe que eu tenho hoje na Secretaria de Estado da Educação, tanto pela gestora que eu tenho também, secretária, deputada Jean Dias, quanto com a equipe que eu conto diretamente e a que está espalhada em todo o Estado. São pessoas que estão trabalhando junto conosco e eu não estaria aqui se elas não estivessem ali fazendo o trabalho do dia a dia, aquele trabalho com vontade. Hoje a equipe está, inclusive, espalhada aí no interior do Estado, todo mundo trabalhando em prol, nesse momento, do aluno que vai fazer a prova do Enem agora no dia 5 e 6 de novembro. Que bom, perfeito. Parabéns pela sua missão, missão muito bonita. Você que está nos assistindo, uma ótima semana para você. O Líder Piauí vai ficando por aqui. Até o próximo domingo.